Pra quem curte esse estilo, aproveita quando ela tá em alta, porque é isso, quando ela sai do hype, aí é de brega pra baixo. Fala galera, tudo de boa? Mais um vídeo aqui no canal e o vídeo de hoje eu vou falar sobre as calças cargo e algumas dicas de como você pode usar essas calças. A calça cargo que mais caracteriza ela são os bolsos nas laterais. Essa é a maior característica da calça cargo, inclusive elas foram criadas como uniformes militares por conta dos bolsos e tal, então é uma calça também chamada de uma calça utilitária por conta dos bolsos, né? Tem vários bolsos, tem umas que tem um de cada lado, tem os bolsos, né, daqui de cima, e tem aqui na perna um de cada lado, tem uns que tem mais para baixo, enfim, gente, uma infinidade de bolsos, e essa é a maior característica da calça cargo. E aí, meado dos anos 2000, a gente viu muito essas calças por aqui. Na verdade, essa é a data mais recente, né, que a gente viu as calças cargos voltando, porque elas começaram mesmo, elas foram criadas em meado dos anos 40, então tem história, tem idade, porque ela já vem há muito tempo. E assim, né? Quando a calça cargo tá no auge, ela tá no auge. Mas quando ela não tá no auge, ela fica uma parada bem considerada brega, cafona. Então, pra quem curte esse estilo, aproveita quando ela tá em alta, porque é isso. Quando ela sai do hype, aí é de brega pra baixo. E existem vários tipos de calças cargo, tem de vários tecidos diferentes. Inclusive, tem a calça cargo que tem o elástico na barra, que eu aqui costumo falar no canal, que é a calça cargo com uma pegada de jogger, que a calça jogger é isso, né? A calça que tem um elástico na barra. E tem também a calça cargo, que ela é mais largona, não tem esse elástico na barra, e ela é toda bem largona mesmo, estilo uma calça oversize, bem parecido com uma calça bag. E aí, aqui no canal, eu vou apelidar de calça cargo com uma pegada bag. E é esse modelo de calça que eu vou falar mais aqui nesse vídeo, já que a calça cargo com uma pegada jogger, o estilo de você usar essa calça é bem parecido com a calça jogger, já tem vários vídeos aqui no canal sobre como usar a calça jogger, o que é a calça jogger, e aí nesse vídeo eu não vou frisar tanto nessa calça cargo com uma pegada jogger, eu vou frisar na calça cargo com uma pegada bag. Primeira dica é o seguinte, a calça cargo com uma pegada bag, ela tem um estilo total streetwear, então todas as peças que forem no estilo streetwear, no estilo esportivo, no estilo urbano, todas essas peças vão conversar muito bem com a calça cargo no estilo bag. Outros estilos vão conversar também, até o estilo tradicional conversa também com a calça cargo com uma pegada bag. Vou falar mais detalhadamente aqui nesse vídeo. Segunda dica, o que usar na parte de cima. Você pode usar uma camiseta oversize, um casaco oversize, uma jaqueta oversize. As peças oversize se encaixam muito bem com esse estilo de calça cargo. Alguns caras podem parar e falar, pô, mas aí vai ficar muito largão, vai ficar tudo muito solto. Se esse fizer parte do seu estilo, do seu lifestyle, pode usar. Um cara que usa muito esse estilo é o Justin Bieber, o Kanye West, porque esse estilo faz parte, né, do lifestyle deles. Então, não tá errado, não tem problema, pode usar. Porque assim, gente, acaba chamando um pouco mais de atenção. A calça cargo em si, com uma pegada bag, qualquer calça bag ou uma calça oversize, chama muita atenção, porque aqui no Brasil, a gente ainda tá muito enraizado o lance da calça skinny. A calça skinny demorou a pegar, mas depois que ela pegou com força. Tanto é que, assim, tem a galera que só usa calça skinny. Já falei aqui sobre a super skinny, que é diferente da skinny. A super skinny não é uma calça que eu acho muito interessante. Já a skinny, sim, ainda é uma calça legal, mas, assim, hoje em dia tá mais em alta as calças mais folgadas, a calça cargo, a calça com modelo reto, a calça oversize, mas não tô dizendo que você não pode usar a sua skinny aí, beleza? E aí, você colocar uma calça dessa mais largona com uma peça oversize, uma camiseta, um casaco, uma jaqueta oversize, realmente fica um look bem largão, mas se fizer parte do seu lifestyle, vai fundo. Mas você também pode usar com uma camiseta mais justa, estilo essa daqui que eu tô, que é uma camiseta básica, gola V, você pode usar com uma calça cargo que não tem problema nenhum, fica um estilo bem legal, eu até acho interessante esse estilo de camiseta aqui, um pouco mais justa ao corpo, você colocar, gente, justa não é apertada e nem mamãe tô forte, tá?
justo é isso aqui que eu tô mostrando pra vocês. Aqui na manga, tá vendo? Ó, que é uma manga mais justinha. E aí, eu acho interessante esse estilo aqui, você colocar também por dentro da calça cargo. Fica uma pegada bem legal, bem interessante. Dá aquele contraponto, né, de uma peça mais justa, uma peça mais larga. E aí, inclusive, essa camiseta aqui que eu tô falando pra vocês, ela é a Tech T-shirt, ela é da Insider. E aí, lá na Insider, tem outras cores também. Essa daqui que eu tô usando, ela é azul, mas lá tem a preta, tem a branca, tem... Gente, tem várias cores. Eu vou deixar o link aqui da Insider na descrição do vídeo. Vai lá dar uma olhada, porque dá pra você... São camisetas básicas, que dá tanto pra você usar nesse estilo aqui, com uma calça cargo, uma calça bag, como dá pra você usar com jeans tradicional, uma calça jog, uma calça cropped, uma calça reta. Enfim, é aquela camiseta básica que vai dar pra você usar com qualquer tipo de calça que você tem no teu guarda-roupa. Inclusive, eu já usei essa camiseta aqui até mesmo, não necessariamente essa aqui com a gola V, mas já usei com a outra gola redonda, até mesmo com uma calça de tecido cotelê vermelha. Eu curti demais. Gosto de ter essas camisetas básicas no meu guarda-roupa por isso, porque elas são coringas e vai com qualquer coisa, beleza? Tem um cupom de desconto lá no site da Insider que eu vou deixar aqui embaixo também, que é o T12, que te dá 12% de desconto na compra de qualquer produto lá no site da Insider, seja camiseta, cueca, meia, casaco, bermuda. Gente, eles têm uma infinidade de produtos lá, todos com tecidos tecnológicos que não amarrotam, são anti-odor, antibacteriano. Então, assim, durabilidade surreal. Terceira dica, eu vou falar um pouco sobre os calçados que você pode usar com esse estilo de calça cargo. Na minha opinião, o calçado que se encaixa melhor com esse estilo de calça é o tênis robusto, porque ele segue ali a silhueta da calça, que ela já é uma calça mais largona, então vem uma silhueta maior ali na sua perna. E aí, na minha opinião, se encaixa muito bem com um tênis mais robusto, porque vem tudo ali, sabe, na mesma proporção. Mas nada impede de você usar com um tênis casual também. Fica legal, fica interessante, mas, assim, se você quer meter mesmo estilo, vai com um tênis robusto que vai ser sucesso. E a quarta dica que eu quero dar aqui é sobre a questão do comprimento dessa calça. Diferente dos outros modelos de calça que eu já falei aqui no canal várias vezes, a calça cargo, esse estilo de calça cargo numa pegada bag, e até mesmo a calça bag em si, são modelos de calça que não tem tanto problema ela ficar um pouco mais folgada ali na barra, sabe? A bainha não ficar tão rentinha. Diferente de uma calça reta, de uma calça slim fit, que aquele embolado ali, sabe, na perna não fica interessante. Já com a calça cargo numa pegada bag ou uma calça bag, não tem problema, sabe, ficar um pouco mais folgado ali. Claro que tem que, né, jogar ali com a noção, com bom senso, pra você também não exagerar nesse embolado ali. E se você não curtir um pouco mais folgado ali, não tem problema, você pode dobrar a barra da calça, levar pra fazer bainha. Mas se tu não quiser, é o que eu falei, né, essa calça ela tá bem eclética, bem democrática, pode usar um pouco mais folgada. Quinta dica, ainda em relação à barra da calça, é interessante você colocar essa barra por cima do seu tênis. Nada de, sei lá, se tiver com um tênis de cano alto e tentar colocar essa calça ali, por a barra dela por dentro do seu tênis de cano alto, pro tênis ficar, sabe, aparecendo. Aí, nesse caso, você escolhe uma calça cargo numa pegada jogger, que tem um elástico, você dá uma subidinha ali, e aí pronto, resolvido o problema. E a sexta e última dica é em relação... Antes de eu falar da sexta e última dica, é o seguinte. Se você curte conteúdo de moda, cuidado, lifestyle masculino, você tá no lugar certo. Se inscreve aqui no canal, que é de graça e não paga nada. É só você clicar nesse botão vermelho aqui embaixo. Já curte o vídeo pro YouTube entender que esse conteúdo é relevante e ele vai mostrar para outras pessoas. Mas se você tiver alguém aí que curta esse estilo de vídeo, pega e compartilha também, beleza? E aí a sexta dica, como eu tava falando aqui, é em relação aos acessórios que você pode usar com essa calça. Como eu falei que ela é uma calça num estilo streetwear, todos os acessórios que são streetwear, que são no estilo urbano, estilo esportivo, vão se encaixar muito bem com essa calça. E aí vou citar alguns aqui: pochete, shoulder bag, bolsas de lado, são acessórios que vão se encaixar muito bem. Relógios mais esportivos, cara, não tem erro. Me conta aqui embaixo se você já tá usando esse estilo de calça, se você curtiu essas dicas que eu dei aqui, qual dica que você já usa, qual que você achou interessante, vai passar a usar, me conta aqui nos comentários que eu quero saber, beleza? Ah, se assistiu esse vídeo até aqui, até o final, comenta aqui embaixo calça larga, que eu vou saber que você assistiu até o final, me deu essa moral, que isso é muito importante pra mim, beleza? Então é isso, a gente se vê no próximo vídeo. Fui!